Aí se liga aí, ó. 5 horas da manhã. Amanheceu o dia. O bigodeiro foi uma vez pro mato. Como é que tá? Imagina quando começar a ver as trevas nesse bigodeiro. Acabei de acender a luz. Hoje eu vou dar uma voltinha, mas é com mais dois, eu tô lá no mato. Olha lá, de novo. Eu também tenho que lembrar dos outros, né? Não é só dele não. O cara tá louco, viu, bigodeiro? Na mãozinha do papai, viu?